Olá, sejam muito bem-vindos. Este é o Tema de Direito, programa do curso de Direito da Universidade Franciscana. Você pode contribuir com a pauta do programa enviando e-mail para direitoufn.edu.br. Faça sugestões de convidados, temas específicos que você deseja que a gente trabalhe aqui, tudo relacionado ao mundo jurídico, porque este é o foco central deste programa. Aliás, o programa de hoje é muito interessante, vou conversar. Com a delegada Alessandra Cristina Padula, seja bem-vinda. Muito obrigada, muito feliz com o convite e um prazer estar aqui. Vou te fazer uma pergunta genérica, assim, inicialmente. Qual é a sensação de, de trabalhar na polícia, de trabalhar como delegada? Tu acordo todos os dias empolgada com isso? Qual é a situação da polícia hoje, etc? Olha, eu sempre digo assim que para ser polícia tem que ser tem que ter vocação, uhum. né, porque cada dia é um dia diferente, a gente acorda, vai trabalhar, não sabe a hora que volta, não sabe se volta, Sim. né, então assim, cada dia é um dia diferente, não tem rotina, não tem horário, uh, eu gosto muito dessa, né, de, de tudo isso, foi o que eu sempre quis fazer, já estou há 13 anos na, uh, como delegada de polícia, já passei por várias delegacias, né? E, e eu acho que essa adrenalina é o que faz a gente seguir uh, a polícia hoje está muito melhor do que estava alguns anos atrás né? em várias questões desde a questão remuneratória da infraestrutura de uh, aparelhos viaturas né? a gente passou por um, a gente teve um período mais uh, atrás assim que era mais difícil ainda Sim. é né? como claro. sempre Especialmente na questão de pessoal, falta material humano, porque a polícia, por mais que a gente vá informatizando e trabalhando com tecnologias, a gente demanda né, do, do, do ser humano, do policial. E como em vários setores, aí a gente ainda carece um pouco Sim. de dessa dessa parte essa questão tecnológica mudou muito o trabalho de vocês essa inteligência tecnológica a investigação com uso da tecnologia isso eu imagino que tem revolucionado o trabalho da polícia vem mudando e vem mudando de forma muito rápida né a gente conta com a tecnologia tanto a nosso favor como contra também claro. né a gente viu aí na pandemia a questão de crimes online especialmente Sim. estelionatos Uh, crescendo muito, mas também a gente usa como forma de nos auxiliar nas investigações, né? Uhum. Então hoje em dia a gente tem aí conta com softwares, com aparelhos para uh, de captura de conteúdo de celulares, programas, enfim, a gente também e, e numa crescente muito rápido, né? Eu percebo assim que é cada vez mais rápido isso, a troca de informação e eu acho que ela precisa ser muito rápida na polícia, né? Sim. Então a gente conta aí também Uh, ao mesmo tempo que ela nos, nos prejudica de um lado, ela nos ajuda de outro também. A, te a tecnologia não pede licença, né, não. Alessandra? Ela vem de uma forma vassaladora e vai mudando. A gente não se dá conta disso, né? É engraçado, assim, por esse ponto de vista. E ela é acessível para todo mundo, Exato. né? Então, assim, cada um faz o uso que, que bem entende, né? Mas ela está aí acessível para todo mundo. O crime se serve muito à tecnologia, na tua opinião? O crime se serve muito, cada vez mais, ah. né? A gente, como eu disse, na, na pandemia a gente viu aí uma mudança do crime, o número de estelionatos, especialmente virtuais por telefone, por redes sociais, cresceu muito. Agora a gente já observa uma, uma pequena diminuição, mas ainda assim é algo que veio para ficar, assim, né? Até porque as pessoas estão cada vez mais conectadas, né? Tudo é Sim. através das redes sociais, inclusive o crime. A que tu estás à frente hoje, queria que tu falasse um pouquinho dela, o que que... Né? o que, que acontece com mais frequência então eu fiquei cinco seis anos à frente da Draco Delegacia de Crimes Organizados uhum. né? a gente fez uh, trabalhos bem importantes ali agora a questão deu um ano e meio eu assumi a terceira Delegacia de Polícia que é uma delegacia que ela não é especializada certo. então ela pega crimes mais comuns como uhum. eu digo assim né uh, o que não muda só uh, a demanda mas uh, continua tendo bastante serviço sempre, né? Sim. A terceira delegacia é a delegacia que mais tem ocorrências na cidade, tendo em vista ah. a área que ela abrange, né? Sim. Porque aí é pela área a gente pega todo o eixo norte-sul da cidade, uma parte aqui da região central, Rosário, uhum. né? Então é uma densidade populacional muito grande, é um volume de pessoas circulando por dia nessa, nessa região assim grande. Então a gente lida basicamente com roubos e furtos, especialmente roubo a pedestres e estabelecimentos uhum. comerciais, uh, bastante estelionato e alguns outros crimes menores assim, mas a nossa demanda principal roubos e estelionatos. Vamos aproveitar o, o caráter social desse programa para até para instruir as pessoas. Qual, quem é a vítima desse tipo de crime? Uh, a vítima do estelionato, a gente percebe que é qualquer pessoa, Sim. né? A gente tem um, um, uma vítima mais vulnerável, que a gente pode dizer que são os idosos, até pela é. falta de conhecimento nessa questão de crimes virtuais, Sim. né? Sim. Que não é uma coisa assim que é tão acessível. E aí a gente tem uma delegacia especializada, a Delegacia do Idoso, que trabalha com essa parte. Então, todo estelionato que ele não envolve uma vítima idosa... E que é praticado na região ali de atuação da terceira delegacia, uh, é de atribuição nossa. E a gente vê desde pessoas jovens a pessoas de mais idades. O que, que eu percebo muito, assim, uh, que a gente vem trabalhando e a gente tenta conscientizar a população? O caráter vulnerável, muitas vezes, Sim. Né? e o caráter. Uh, aquela vítima assim que muitas vezes você coloca numa posição de vítima e a gente sempre tem uma expressão que a gente usa assim não existe almoço grátis né é. então assim, ó, se tem alguma coisa que está sobressaindo, uma vantagem muito grande uh -huh. uh, hoje em dia a gente conta desde do, do golpe do conto do bilhete Sim. que é um golpe muito antigo Nossa. né muito é. mas muito antigo mesmo é. eu entrei na polícia esse golpe já existia há golpes mais modernos né Uh, então eu digo assim por mais que a gente vá repetindo e vá uh, informando as pessoas da, como é que se praticam esses golpes eles ainda seguem acontecendo porque muitas vezes as pessoas se colocam numa condição de vulnerabilidade né Sim. então o que que a gente sempre orienta que sempre desconfiem claro. né? desconfia sempre pede ajuda se não sabe mexer numa rede social, se desconfiou, pede ajuda para um filho, para um neto, para alguém hum. que saiba um pouquinho mais, para a própria polícia, procura uma delegacia perto ah. da sua residência, né? O próprio CIOSP, que a gente tem ali, o plantão para registro de ocorrência. Uh, não vai ter nada tão urgente que não possa esperar tu te informar, né? Hoje a gente tem golpes aí, desde uh, golpes simples, que a gente diz que é botar uma foto de uma outra pessoa e Sim. mandar uma mensagem pedindo um dinheiro, um ah, pix, ah, né? Ah. Assim, né? Uma coisa que, ah, nunca aconteceu, mas o meu filho, eu vi que era a foto do meu filho, mas era outro número e tal. Ah, Desconfia, claro. né? Nada vai ser tão gente que o teu filho não possa esperar aquilo. Então procura alguém, ah. tenta um contato. A golpes um pouco mais elaborados, assim. né? Então a gente tem golpes que as pessoas ligam, se passam por funcionários de banco Sim. e vão conversando com a pessoa. Não, e falam com uma né, com uma habilidade. E falam com uma habilidade. Claro. Esses dias eu fiz um teste, é. que me mandaram um SMS que tinha uma Sim. movimentação estranha na minha é. conta. Eu disse: vou ver como é que é esse golpe do momento, é. né? Uh, a gente tem o, o famoso, que também é famoso, e as pessoas continuam caindo o golpe do nudes. Que é algo muito preocupante Sim, porque é. envolve assim, uh, a intimidade da pessoa. Claro. Né? Então eu digo assim: ó, desconfia sempre. É. Né? E na dúvida, uh, procura uma ajuda. Banco não pede senha por uhum. telefone, nem por aplicativo, nem por mensagem. Uhum. Então só não forneça informações pessoais, nem por telefone, nem por aplicativo, WhatsApp, SMS. Né? Tenta se blindar, se proteger. A gente já está num mundo tão exposto é. tão vulnerável, né? Então, quanto mais a gente pudesse proteger, melhor. E, e talvez, assim, se tu me permitires um adendo aí, acadêmico, não menosprezar a inteligência do criminoso. Não. Porque, porque é incrível, é, né? Eles... Não acha que o criminoso ele é ignorante ou ele é menos instruído e tal? Olha, é. Não, eles são muito habilidosos. Muito. Assim, existem estudos e pesquisas, Exatamente. inclusive assim, de, de perfil. Uh, sociopata, né, de é. estelionatários, é um dos perfis que uh -huh. mais tem, assim, do estelionatário. E é. na maioria das vezes, o que a gente observa é que são golpes praticados de dentro do sistema penitenciário, Sim. né. Então, o que eu digo assim, a pessoa tá lá, uh, do, o dia tem 24 horas, ele dorme seis, oito horas, o resto do dia, ele tem o dia inteiro para passar ligando e mandando mensagem. Se ele mandar para 20 pessoas e 5 caírem, ele está no lucro. É. Né? Então, tipo, ele não tem nada a perder mesmo. Sim, sim. Né? Então, ele vai tentando, uh, ele vai puxando uma conversa. Muitas vezes a gente dá informação para a pessoa sem perceber, né? especialmente claro. quando é por, por conversa, por ligação. A gente vai fornecendo informação, as pessoas nos procuram e dizem: ah, ele sabia que eu tinha um filho tá mas tu não chegou a dizer alguma quando é. tu atendeu tu não disse oi filho alguma é. coisa ah é eu disse então assim, muitas vezes a gente não percebe que a gente está dando informação da nossa vida claro. inclusive através das redes sociais né porque as hum. pessoas se mostram surpresa como é que ele sabe que a fulana é minha filha ele foi no teu Facebook no teu Instagram e viu a Sim. foto tu marca as pessoas tu marca locais então eles têm ali eles eles te estudam muitas vezes por dias né para poder aplicar o golpe temos muitos alunos aqui que querem seguir a carreira policial a carreira da polícia qual é o conselho que tu deixa para eles uh, estude sim uh, eu sempre digo assim eu dou aula na academia de polícia também e eu costumo dizer para o pessoal que hoje em dia a polícia é uma carreira que ela está muito atrativa né tanto pela questão salarial, da estrutura, Sim. quanto também pelo uma glamorização que às vezes a gente vê, né? Uhum. Então, assim, ó, eu sempre aconselho, se tu tá na polícia ou fazendo um concurso pra carreira, policial, qual, qual seja ela, né? Civil, militar ou penal, uh, pensa duas vezes, né? Porque tem que, tem que gostar muito, Sim. né? Porque a uhum. gente é policial literalmente 24 horas por dia, uhum. né? então assim ó, a gente acaba vendo depois ah eu não vou trabalhar de noite eu não posso eu não quero sim, sim. não tu precisa né então assim ó, tu, tu estás à disposição 24 horas por dia tu tem que hum. gostar muito disso até para tu não adoecer para isso não se tornar um peso né claro. eu brinco que eu disse assim ó, se tu tá só para tirar foto no Instagram faz outro concurso hum. né que também vai te dar uma carreira boa que Uh, para ser policial, tu tem que ter muita vontade, tem que gostar muito, né? Porque a gente, uh, eu costumo dizer assim, a gente vê e presencia coisas que a população sequer imagina, sim. né? A gente conhece a vida como ela é, o submundo, é. né? Eu costumo dizer, às vezes, para pessoas conhecidas e até familiares: uh, eu conheço lugares na cidade que vocês nem imaginam sim, que, sim. que que existe em Santa Maria. É. Se eu levar vocês lá para ver um lugar, vocês não vão imaginar que seja em Santa Maria, é. né? A gente sente o cheiro, a gente está claro. ali de dia, de noite, na chuva, Sim. então assim, ó, é uma carreira extremamente apaixonante, né? Tem muita gente que entra pensando em ser um trampolim, e não consegue sair mais, porque Sim. ela é uma carreira apaixonante, né? Como eu disse, é um dia diferente do outro, a gente tem adrenalina, uhum. vezes a gente vai mudando de delegacia, vai mudando o foco, então nunca é a mesma coisa. Uhum. Uh, e estude estude bastante é um concurso difícil ah. é um concurso que exige muito ele tem muitas fases tem hum. prova física não menosprezem a prova física Sim. eu sempre digo né o pessoal ah. acaba se dedicando muito aos estudos claro. e tem mais academia de polícia ao final. Quanto tempo é a academia? A academia ela depende de como ela é estruturada assim mas em média de quatro a cinco meses uhum. né a minha até foi uma academia um pouco... Uh, mais curta, que eu digo, assim, mas a gente tinha aula de manhã, de tarde e de noite, Sim. né? Então, às vezes, é só de manhã e de tarde de noite não, é. mas em média de cinco a seis meses. E é aquela pressão, assim, parece que o sistema fica testando <laughs> para ver se realmente você tem condição ou não de É, assumir. a gente passa, inclusive, por teste psicotécnico, né? Sim. Tanto antes uh, de entrar quanto depois, assim... Eu acho que a pressão ela tá naturalmente, né? E eu acho que ela tem que fazer parte também, Sim. né? Porque o policial ele tem que ser uma pessoa diferenciada, claro. né? Com um psicológico preparado, Sim. diferenciado, justamente para enfrentar tudo isso, né? Hum. Então eu acho que a pressão ela faz parte, porque a academia de polícia ela é uma parte do concurso. Então a gente está ali naquela pressão de ser aprovado, de ter uma uh, classificação boa para poder escolher uma lotação melhor. Né, aprendendo muita coisa que a gente né, nunca viu na vida técnicas de operações policiais tiro uh, a parte uh, doutrinária também a gente tem uh, algumas uh, cadeiras assim mais teóricas então assim eu acho que a pressão faz parte naturalmente Alessandra quero agradecer muito a tua presença aqui a gente sabe né, das, as agendas complicadas a tua função ali né, a gente sabe como é também, te, como te exige, mas te dizer que as portas aqui do estúdio, da instituição, sempre abertas para quando você quiser retornar. Eu agradeço o convite e, da mesma maneira, coloco ali a terceira delegacia de polícia na Visconde de Pelotas à disposição da população e de quem precisar. Maravilha, muito obrigado. Agradecemos a você também pela audiência. Fique ligado nos próximos programas da TV da Universidade Franciscana. Até a próxima!